quando foste tanto que queres ser. Já é tempo de te ver vencer esta vontade que veio para ficar. Vai por toda a gente a cantar. Uma ideia brilhante que está a nascer. Em realidade, de verdade. Here we go, como é que é, pessoal?
poder de um furacão. Yeah. Eu queria de mim. Sabe por quê? Ao pensar que há um yeah. Eu sofri, nunca deixei de te amar. Fiquei preso através do teu olhar. Eu senti o calor dos teus lábios e os meus. Como é que ele fala? Oh, brother! Anos que o Sérgio conseguia fazer baladas destas. Mas lá se lembram disto. Mais uma noite perdida a pensar em ti. Mais uma noite cheia de paixão. Mais uma noite destinada a não ter fim. Só para te dizer amor é tão lindo, não é? Bem, lindo, mas lindo. Estes 20 anos é uma música icónica dos anos 90. Estamos a chegar ao Natal. É verdade. É mesmo? Vou chamar a Susana. Como é que é? Nesta noite branca, sou um boneco de neve. Come on.
cantar como canta um rocinol. Tu foste a lua, noite de guichê. A alma fica nua se amanhã não te trouxer. Subi a mais alta montanha para ver, oh, a praia do teu corpo a amanhecer. Mais além.
Não sei se o mundo mudou só por te ter. Talvez seja a noite e o sol que se acendeu aqui. Contigo aprendi a ver mais alto, a ser maior. Descobrimos tudo que o amor guardou. Só tu consegues ter o meu olhar escrito nos sonhos, abraçado ao mar. Noite de grandes recordações, não é certo? Vamos lá ver se lembra desta. Eu acho que sim. Escrevi no chão histórias que passei para estar perto de ti. Por mais que escreva, sempre desenhei. Andei a semana inteira a contar isto. Eu não acredito, tu vais contar isto. Este videoclipe foi gravado aqui em Lisboa, no topo de um dos prédios mais altos. Foi aí que nós percebemos que o Nelson tinha vertigens. Isto é um mito. É um mito urbano. Vamos recordar, olha lá. Como é que é?
vai ser sempre a bombar. Aceito um conselho, encontre alguém para amar. Faz com que o tempo baste de amor, não te fiz. Dá tudo que tens em ti, se isso te faz mais feliz. Quebra a barreira e vai, o amor não se pode parar. Como é que é? Rush! Yeah! O amor é olhar no espelho e ver que afinal é melhor assim. E também tu encontraste alguém para amar. Com o anjo já pode. Nas teclas está o nosso grande amigo, colega, Helder Franco.
Boa noite, Campo Pequeno. Vocês não imaginam o tão bom, que se, aliás, tão bem que se sabe ao fim deste tempo, que parece muito, mas não é, porque eu não dei pelo tempo passar. E de repente estamos aqui hoje, 20 anos depois, algumas rugas depois, filhotes depois, tudo depois. Fico muito feliz, é uma noite muito especial, em que vamos ter várias surpresas, como já perceberam. E eu comecei por agradecer ao Hélder Franco, já que tivemos a Susana como convidada. Temos aqui um convidado que nos vai acompanhar durante o espetáculo, Pedro Vaz, o nosso companheiro de estrada e de composição. Obrigado, mano. E eu tenho que dizer que nem nos nossos sonhos mais otimistas nós conseguíamos imaginar fazer 20 anos a este nível. Ok, nós não fazemos as coisas sozinhos, é um facto. Temos uma equipa extraordinária, uma produção fabulosa, e todos eles, aqueles que se cruzaram connosco no nosso caminho até aqui, merecem o nosso agradecimento, o nosso profundo agradecimento. Obrigado. Inclusivamente, até aqueles que já não se encontram entre nós fisicamente, mas que algures, porque eles estão lá algures, onde o sol se põe, ao Oriente, estão sempre connosco. E é importante que não os esqueçamos. Um beijinho muito grande a todos vocês que continuam a acreditar naquilo que nós fazemos e a gostar das nossas canções. Mas a matéria de agradecimentos, temos que mergulhar nas profundezas das nossas bases, das nossas raízes. E aqui não podemos esquecer o pai Rosado, a mãe Graciete, as nossas esposas, os pequeninos, já tão grandes. E é uma coisa que são daquelas coisas que não se pagam. Pois sem a compreensão, sem o carinho, sem a paciência, sem aquele verdadeiro amor, nada disto acontecia. Até porque vocês já perceberam que todas as nossas canções, todas elas têm algo de positivo. Eu tenho que partilhar um momento inacreditável que aconteceu a semana passada. Nós temos um amigo nosso, um grande amigo nosso, o Dr. Vasco Fonseca, oncologista no São Francisco Xavier, que me ligou a semana passada, a meio da manhã, e diz-me assim: Nelson, não vais acreditar o que é que aconteceu agora. Então, pá, eu assustei-me, ele a ligar-me, um oncologista a ligar, e ele diz-me assim: pá, nunca me tinha acontecido em tantos anos de carreira. Tive aqui uma doente que acabei de operar há pouco tempo, há poucos dias, a um cancro de mama. Veio aqui para a consulta de rotina e eu, enfim, está tudo bem, vamos ter que fazer tratamento, radioterapia, por aí fora, e marco-lhe os tratamentos para dia 14. E ela diz-me: doutor, não pode ser. Como não pode ser? Não pode ser. O que é mais importante que a sua vida, não é? É que o dia 15 tem que ir num concerto. E ele diz: mas concerto? Estão a ver o que é um oncologista, um médico, não é? Portanto, o concerto, mas de quem? Dos Anjos. E de repente, ele diz assim: ah, espera lá, mas eu sou muito amigo dos Anjos. Bem, incrível. Liga para mim e diz-me assim: Nelson, isto aconteceu. Minhas senhoras, meus senhores, eu peço um forte aplauso para uma guerreira que teve a coragem de vir. Sandra Lopes. Sandra, podes-te levantar. Está ali aquela menina linda que está ali. Sandra. Incrível. Nós combinámos ao telefone. Agradeço-te a tua coragem, a tua alegria. Nós gostamos de passar estas mensagens aqui, sempre. E é... vai correr tudo bem, acredita que vai. Ok? E é, de facto, este o alerta. Apelar ao rastreio. Vivemos tempos difíceis, é um facto.
vamos tentar passar por eles, planar por eles, observá-los. Bem, adiante. A viagem destes 20 anos vai continuar. Apertem, por favor, os vossos cintos, pois vamos recuar até 2003. Vamos embora. Encontrar, você vai a Lisboa.
Fabrício. Dizemos, quando nós sofremos, será que complicamos, será que basamos, será que vamos a extremos? E devemos dar espaço quando demos o mundo, porque é que sonhamos alto quando batemos no fio. Eu respiro fundo, no fundo ou baixa pulsação, ou respiro tudo para poder só receber a inspiração, para tentar arranjar só uma explicação. Estilo Manuel Azevedo e o problema de expressão. Toda a gente, concentração, objetivo, calma. Se até o Pedro diz que para ser feliz não dar o corpo pela alma. E não, não penso em mais nada. Tu entende que és o meu tudo, por isso eu espero. Vamos começar do zero, eu começo e só digo: eu quero e preciso de mim. Desespero. Lindo! Mais alto, let's go! Quero, preciso, preciso de viver junto a ti. Junto a ti, espero. Dava tudo pra te ter aqui. Eu quero, preciso, preciso de viver junto a ti. Junto a ti, desespero. Dava tudo. Toda a gente que está a suar, bora lá. Cadê? Assim, bora. Muito obrigado. Obrigado. Yeah. Pessoal, mais importante, 20 anos de carreira não é para todos. Façam barulho para os anjos, malta. Yeah.
Quem me diria que no teu olhar me nesse mar? Quem me dissesse que esses olhos são mais que promessa, perdição? Já não sei quem eu sou, como tudo começou, mas sem ti já, já nada faz sentido. Yeah.
é o melhor caminho, sem dúvida. Conosco! Vou contigo. Não!
Muito melhor. Muito melhor. Muito melhor. Johnny, dá-lhe gás. Como é que é? A vida! São os maiores. Dá-lhe, João. Sempre ouvi a voz de quem te ama e que te quer sentir. Eu quero o teu corpo que me enche, me preenche e que eu só quero tocar. Suave. Por que te arrancaram de mim assim? Eu não posso mais.
Faça um barulho para os anjos! Diogo Pissarro. Novela Vingança, alguém se lembra, não? Vamos então recordar o momento mais apaixonante da novela. É impossível o teu beijo não querer. Oh,
aceso no teu mundo. E eu sou aquele que te persegue num sono profundo. Serei um pesadelo. Sou um passado recordado de um amor, um grande amor. Eu sou aquele que não esquece nem perdoa. Eu sou aquele que tua ausência me roa. Sou uma noite nunca apagada. Eu fui e agora eu sou aqui. Das canções que ouvimos lado a lado, segredos e frases que então trocamos naquele vazio do passado. Eu sei que tudo passa, tudo fica para trás. Como um livro que não li. Por isso eu sinto e sei que te vou esquecer, que desta vez irei dizer que eu primeiro
coisas assim em direto. Alguém foi pedir em casamento aí? E aceitou? Fantástico! Esta música chama-se Hoje Já É Tarde Demais, Nunca É Tarde Demais. Respirar aqui. Já não sei como
antes das palavras e gestos. Mas será sempre bem melhor teres opinião. Pensa sempre nos conselhos dos outros, mas não deixes que decidam e te deixem na mão. Got it. Na guitarra baixo está o nosso inseparável, talentoso Paulinho. Grande Paulinho. Muito obrigado pela vossa presença, acima de tudo. É um privilégio para nós poder dar este concerto com uma história incrível e perante um público assim, que é que um artista pode dizer melhor, não é? É óbvio. Deixa-me vos apresentar nos cores a Carlinha. A Carlinha, vejam só, que já nos acompanha há 18 anos, é? É verdade. Que fez o DVD em Correios, gravidíssima. E um regresso a esta família, Débora Gonçalves, a nossa querida amiga Débora. Tantas histórias, Débora, hein? Fantástico. Eu acho que é, nunca é demais, estou a falar, se faz favor. Eu venho dar apoio moral. Nunca é demais falar nas pessoas que, quando nós precisamos, estão sempre lá. E esse é o pilar das nossas vidas, portanto, em género de homenagem, muito obrigado por estarem sempre connosco. Os nossos pais, as mulheres, os filhos, toda a família e os amigos mais próximos também. Muito obrigado, a sério. Muito obrigado mesmo. Sendo um pouco mais rápido, por falar, continuando a falar de família, mas desta vez na nossa segunda família, que são a nossa segunda família, que são os nossos irmãos de palco e de estrada, todos estes magníficos artistas. Os que estão no escritório, não é? Os que estão por trás dos panos, nós gostamos de dizer isso, são muito, muito importantes para que tudo isto aconteça, ok? Portanto, este projeto também é vosso, ok? Muito obrigado por estarem ao nosso lado também. Muito obrigado a todos vocês. Começámos em 1999, seguimos o nosso caminho até que chegámos às músicas mais recentes dos anos. Vamos lá ver se vocês nos acompanham agora nas próximas músicas, ok? Feito com muito amor. Muito amor.
pensar. Se eu voltar, será que vais acreditar? Oh! Que eu e tu temos tudo para dar. Sem olhar para trás, tudo vai mudar. Pois eu não sei se devo hei de chamar amor ao que eu sinto. Que o teu beijo deixa um desejo que me faz agir por instinto. Mas como é que é? Meu amor.
não te levar. Já não sei o que inventar para fugir de ti. Oh, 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 oh. E só pergunto se é tarde para ser teu ou se choras por nós como eu. Oh, oh. E agora? Só mais uma carta. Boa noite! Pensei em ti. Onde andarás? Já não sei dormir. Só te procuro sem te encontrar. Já pedi ao tempo.
guia lá no ar. E ela brilha sem parar. E eu só queria vê-la adorar. Quando paro e preciso
Embora. Não? Querem mais? Epá, eu vou aproveitar que o meu irmão não está aqui e vou fazer aqui uma carreira ao sol. Ao sol. Atenção. Olha, eu moro em Sesimbra, podes fazer, é uma carreira ao sol. Vamos lá ver se eles acompanham esta. Demais, teus olhos a missão.
Ai, tão bom. É assim que nós gostamos de estar. Isto assim é muito mais giro. Não tem nada a ver. Vocês vão desculpar, os anjos não têm costas, mas vão-se voltar a meio da canção, está bem? Isto hoje foi, aliás, têm sido os últimos 15 dias muito intensos. Nem eu sabia como é que havia de chegar a este concerto, como é que eu estaria neste concerto. Mas a energia que vocês nos transmitem e sempre nos transmitiram, eu acho que este é que é o segredo. Quando nos perguntam qual é o vosso segredo, o segredo são todos vocês. Muito obrigado, a sério. Nós tínhamos que terminar este concerto desta forma, próxima de vocês, ok? Muito próxima de vocês, que é assim que nós nos temos sentido ao longo destes 20 anos. Vocês também estão sempre lá e o que é que faz toda a diferença. Muito obrigado por isso. Muito obrigado. Obrigado. Estão preparados para cantar connosco? Olá. As cartas que eu um dia te escrevi foi para te contar tudo o que sou. Yeah.